aquecimento e o clima fica bom. Joga o cabelo pro lado, vem fazendo a posição. Eu sou David bolado, então prepare a posição. Bota a mão no joelho e vai no chão, vai no chão, vai no chão. Pra começar o aquecimento e o clima fica bom, joga o cabelo pro lado, vem fazendo a posição. Eu sou David bolado, então prepare a posição. Bota a mão no joelhinho e vai no chão, vai no chão, vai no chão. Se quer namorar gostoso, vem fazendo a posição. Bota a mão no joelhinho, vai no chão, vai no chão. Se quer namorar gostoso, vem fazendo a posição. Bota a mão no joelhinho, vai no chão.